Olá, amigos! Sejam bem-vindos ao nosso encontro com Jesus. Escolha um local tranquilo, acomode-se confortavelmente e traga a sua atenção plena para a sua respiração. Inspire profundamente, retenha o ar por alguns segundos e solte todo o ar que ficou retido. Deixe o seu corpo bem relaxado. Sinta cada parte do seu corpo relaxando, desde a sua cabeça até os seus pés. Agora que o seu corpo já se encontra relaxado, deixe a sua mente te levar ao encontro de Jesus. Veja-se caminhando num belíssimo campo florido. É uma linda manhã primaveril. Pássaros cantando, borboletas voejando entre as flores e uma brisa suave e perfumada osculando a sua face. Todo esse cenário é um presente de Jesus para você. O sol, com seus raios luminosos, está anunciando a chegada de Jesus. Vá ao seu encontro. Sinta-se como uma criança correndo de pés descalços sob um gramado verdejante, indo ao encontro do Mestre Jesus. E a cada passo, você vai se sentindo leve, feliz. Sinta em sua plenitude a felicidade desse momento. Veja que Jesus está com os braços abertos, lhe aguardando para um abraço amoroso e protetor. Veja-se agora, chegando bem pertinho de Jesus. Agora sinta-se envolvido, envolvida no seu abraço amoroso. Jesus está nesse momento lhe ofertando o seu amor, a sua paz e a sua luz. Receba, guarde em sua alma e agradeça. Sinta o amor aflorando em seu coração como uma linda rosa luminosa. A sua alma está em paz. E você começa a se iluminar de dentro para fora. Veja-se todo iluminado e iluminada. Sinta o amor, a paz e a luz vibrando em todo o seu ser. Agora você irá se despedir de Jesus. É chegado o momento do seu retorno. Veja a figura luminosa de Jesus se distanciando em meio aos raios luminosos do sol. E você inicia a sua caminhada de volta. Sinta-se retornando protegidamente para a sua realidade física. Faça agora uma respiração bem profunda e sinta-se de volta. Você já está de volta. Permaneça na paz e na proteção de Jesus. E até o nosso próximo encontro.